Eu vou aqui. Por que você não tá com pode ir? Eu vou aqui. Mano do céu, olha do jeito que a gente tá na no carrinho, mano. Vou gravar. Nossa. Oxi, se estranharam. Olha o rio. Briga de marido e mulher. Salve, rapaziada, mano! Hoje começando mais um videozão pra vocês aqui na África. Nossa. E hoje, mano, a gente tá prestes a ver os bichos, mano. Os leões. Os bichos? Os leão, os macacos, rinoceronte, a girafa. A gente, mano, está indo pro safari nesse exato momento agora. Mano, a gente tá todo a caráter, meu parceiro. Olha isso aqui, mano. De verdade mesmo? Eu tô muito ansioso. A gente está em Cape, rapaziada. E, mano, de verdade, tô ansioso. Porque quando você fala de África, você não pensa nem que tem um prédio, que tem rua, que tem carro. Você pensa logo em bicho, mano. Em bicho, meu parceiro. Então, a gente tá indo agora lá pro safari. Que susto! Aqueles carrinhos? É. Aqueles carrinhos. Ah, a gente vai andar naqueles carrinhos, tá ligado? De dinossauro que, mano, vai na trilha assim, aí vai começar isso os bichos. Isso é o que a gente pensa. Isso. Vambora. Vambora. Rapaziada, partiu, mano. Deixa muito like, porque não tem youtuber nesse Brasilzão que tá fazendo esse tipo de viagem, mostrando pra vocês o mundo todo na viagem do líder, demorou? Então, marcha, meu parceiro. Nossa, Thiago. Eu nem fui fazer uma graça. Pois é. Você é criança, viado. Um brinde. Trouxa. Você perdeu, viado. Oh, sorry. E, meus amigos, chegamos aqui no safari, mano, onde a gente vai ver os bichos. Mano, olha só que lugar lindo, meu parceiro. Que lugar massa, tá ligado? Ali a gente já tá vendo uns cavalos. A cavalo já tem dentro de casa, não quero ver cavalo. Quero ver leão, quero ver girafa. Mano, mamutes, rinocerontes. Crocodilos. Depois comer uma passaconha. Mano, você tá ansioso? Ah, eu tô, mano. E com frio?
um pouco, ó. Mas tá menos que na van. Mano, tá muito frio, rapaziada. E aí o Thiago Mercado tá caracterizado de... Tá ligado? Safari. Safari. E a gente esqueceu de trazer blusa, mano. Tá um frio de 11 graus aqui. Tá, Dani? Eu tô bem quentinha. Tô vendo. Rapaziada, a gente vai pegar aquelas caminhonetinhas, tá ligado? Aqueles carros aqui de safari que a gente vai em cima. E eu... Mano, o que eu tô pensando que vai ser, de verdade? A gente vai estar em cima do carro, vai vir um bicho... Não. Pertinho, um leão, e nós vamos gravar de pertinho pra vocês, tá ligado? Esse é meu pensamento no safari. Não. Não vai ser assim? Para que a gente tem essa sorte. É, mas eu acho que é mais de longe. Aí você vai dar um zoom com a sua câmera. Vixe, minha câmera dá um zoom daqui aí até ali. O editor vai dar mais um pouco de zoom pra galera ver, entendeu? Meu Deus. Agora, meu editor consegue colocar um bicho se você quiser. Editor, se não ver nada, coloca aí pra rapaziada ver, pra fingir que nem viu. Gente, mas é verdade, o safari ele é um pouco de sorte, o bicho tem que estar ali na hora que você estiver ali, tá ligado? Tomara que a gente tenha essa sorte, tomara que a gente consiga ver uns bichos legal pra gente realizar nosso sonho de, tipo, estar no safari e ver uma girafa, ver um elefante, ver um leão, uma leoa, tá ligado? Uma zebra. Então, mano, na minha cabeça, África é isso, um safari é isso. Tomara que a gente consiga ver todos os bichos. E primeiro... Não, você tá com dificuldade aí? Mano, eu tô. Eu tô vendo. Ah, não, já era, não consegue. Mano, agora a gente vai almoçar. Mano, deixa eu ver o lugar aqui. Ó, que legal, mano. Que lugar bonito, né? Será que isso aqui é daqui, mano? Ó, girafa, rapaziada. Aqui, ó, leão, as leoas. Mano, vamos fazer toda a papelada que tem que fazer aqui. E quando estiver lá embarcando, rapaziada, tomara que a gente consiga ver aí um leão, mano. Minha meta é ver um leão, tá ligado? Sim. Rapaziada, eu vou falar que eu esqueci meu passaporte. Olha a reação dos meus amigos. Ô, Léo, eu preciso comprar. Sério? Mano, o que acontece se você esqueceu o passaporte? Eu falei que é a nossa ID. Sério? Aqui. E agora? Não. E agora? My friend forgot the passport, ok? É, brincadeira, tá aqui! É muito importante sempre levar o passaporte nos lugares aqui, rapaziada. Sem passaporte, não dá pra ir. Ela falou que aqui é muito chique pra nós. Não é baixa renda. Vamos embora, moço. Eu entrei lá dentro e fiz. Oh! Ela, não, aqui no quiosquinho aqui do São José. Ah, é porque ali é quem tá hospedado no hotel. Ah! Aqui é um hotel também. Entendi. Ó, que lindo esse lugar, hein, mano. Você tá doido. Olha. Meu Deus. Ok. É pra cá. Rapaziada, a gente vai comer aqui agora, mano, estamos no restaurante. Vou pegar meu prato de comida e vamos ver se a comida é gostosa, meu parceiro. Eu tô cheio da fome. Mano, pelo que tá aparecendo aqui, tá muito, muito, muito gostoso, velho. Olha isso aqui, a cara disso aqui. Ó. Você tá doido, vamos ver isso aqui. Uau. Mano, tá parecendo que tá com uma cara boa, hein, meu parceiro, ó. Eu não entendo nada que fala, mas eu sei que a cara tá boa. Vamos comer. Mano, fiz um pratinho porque eu tô de dieta. Mano, eu peguei muito, velho. Aí, Gilberto, ó, tô de dieta aí, nutricionista, meu lindo. Ó, Renatinho teve coisa gostosa, um queijinho, saladinha. Eu peguei mais proteína que o Gilberto falou, né? De verdade mesmo, eu sou um tipo de pessoa que não consegue comer num self-service. Porque eu vejo o que eu gosto e eu pego exageradamente. E eu fico com água na boca. Porque a comida parece ser muito gostosa, então eu vou pegando, tá ligado? Aí na hora que eu vejo, tá assim, vamos comer.
comer. A criança tava encarada. Come here. Vamos. Let's go. Fundou, meu parceiro. Vamos, fundou, vamos, fundou, Renato. Fundou, Renato. Fundou, fundou. Vai, vai. Nossa. Vai, eu vou aqui. Por, tem que pegar outro ponto pra ir? Eu vou aqui. Mano do céu, olha do jeito que a gente tá no carrinho, mano. Vou gravar. Nossa. Rapaziada, eu só vou estar aqui pra vocês, ó. Leão. Vem, Leãozinho, vem. Aqui é o gatinho do leão. Massa, mano. Vai ser muito massa aqui, meu parceiro. Vai, mano. Você tá louco? Você tá doido? É a melhor viagem do mundo, né, mano? Chama, filho. Você sabe que você é isso? We know we can see them because you know what you do. É, não pode passar a mão no leão, não, gente. É, não pode. O que ele falou, não? Não pode passar a mão no leão. Mano, é na água, meu irmão. Ele falou assim que ele vai tentar. A parte que eu entendi tudo. Que vai tentar o melhor dele pra poder ver os animais, mas ele não pode garantir. Mas vamos torcer, vamos torcer. Nosso tradutor interprete, Renan Furini, falou que. Falou que os bichos, mano, tá tudo aqui. Aqui é um lugar privado, tá, rapaziada? Ó, ali tem um portão, a gente acabou de passar dele. E ele é todo cercado numa área bem grande, tá ligado? Então, o que que acontece? Os bichos estão aqui dentro. Leão, girafa, todo tipo de bicho que tá aqui. Não tá fora. Ih, morreu de novo. Tô voltando de ré, viado. Ixi, deve ter um bichão ali, vamos lá. Ah, tem uns bichos lá. Aonde? Cadê? Ah, lá atrás. Nossa. Nossa, mano, aonde? Eu tô perdido. Ó, tem uns bichos lá, galera, ó. Eu vou pegar o celular. Mano, não vai dar pra ver, não. Começa o louco, mano. Que bicho é? Tô vendo. Liema. Deixa eu ver se eu acho pra vocês. Pera aí, ó. Aí, ó. A lembra do Gaunt. Não tô vendo? Vocês viram? É um leão, viado. Cadê? É um leão, juro pra vocês aqui, ó. Tá louco? Caralho, cadê? É um leão. Que leão, meu. Cala a boca, Thiago. É, rapaziada, não achou nada. Mano, esse vídeo aqui, tô vendo que vai ser difícil de achar o bicho e gravar ele, hein? Que tá longe, moço. Se ele tá falando que tem um bicho lá do outro lado do lago, não vejo. É uma zebra, mano. Sem mancada, é uma zebra. Ele falou que é zebra. Ah, eu não sei, não escutei. Aí, ó, pegou o carro, tá moendo. Tomara que a gente encontre um bicho, velho. Juro, bem pertinho assim, tá ligado? Tipo um rinoceronte. Pra passar a mão no chifre dele, pegar o bicho. Mano, olha lá, velho! Mano, elefante! Nossa, mano! Elefante! Não é elefante, não? Olha lá! O Pablo Escobar tá aqui? Do lado. Que é isso? Hipopótamo. Hipopótamo? Hipopótamos. Olha lá, mano. Tô puxando o zoom máximo pra vocês, ó. Bom que dá pra ver certinho, ó. O rabo deles, né? Pressou a pedra dele. Olha um ali, ó. Uma pedra andando, mano. Hipopótamo. É a glória! Meus amigos do céu, acabamos de ver um hipopótamo, rapaziada. Juro. Hipopótamo. Mano, do Madamascar, viado. A glória, mano. Eu vim assistindo Madamascar no avião pra vir pra cá, mano. Juro. Olha lá, ó. Nós estamos indo mais perto agora. Nós já vamos dar a volta aqui na linha agora. Ele tá indo no matagal. Nossa, pertinho. Nossa, rapaziada, olha isso aqui, mano. Olha o tamanho do pé dele, mano. Parece dinossauro. Nossa.
mano. É, primeiro é bicho que eu peguei de perto, vai, bobo. Você quiser ver bicho? Vem. Vem, vem com o pai. Vem. Oh, por que vai com ele? Mentira! Dá um pouquinho! Eu tô na frente! Bora! Olha lá! Olha na frente! Rapaziada, a gente acabou de achar zebras! Mano, olha só isso aqui, velho! Nossa, mano do céu! Oh! Quero, quero! Toma, toma! Controle remoto. Caramba, mano. Mentira. Olha, tipo, em elas. Gente, era do lado. Nossa, essa imagem, quem que é? Nossa, velho, coisa mais linda. Meu Deus do céu, mano. Mano, de verdade mesmo. Olha isso aqui, velho. Mano, que lindo. Zebra linda. Você tá doido? Tchau, zebra. Tchau, velho! Nossa! Massa pra caramba, velho! Nossa, mano! Você olha ela andando de boinha! Mano, juro! Achei muito, muito massa! Eu acho que, por enquanto, a zebra tá ganhando nos bichos aqui, hein? Renato! Juro! Agora a gente parou aqui! Mano, se você ver naquele pontinho ali, ó, você vai ver um rinoceronte, meu parceiro! Olha lá, você tá vendo? Olha ali, mano. Isso aqui é um rinoceronte, meu parceiro. Ali, ó, umas zebras. E ali, ó, do outro lado, outro rinoceronte. A gente parou muito, muito longe. Tipo, eu queria que estivesse aqui pertinho, tá ligado? Pra ficar bem nítido, bem lindo. Mas, mano, como os bichos é solto, não é zoológico, às vezes eles estão perto e às vezes eles estão longe. Olha ele olhando pra cá. Deixa ele correr pra cá, mano. Você tá doido, filho. Eu vi um vídeo na internet, mano, que o rinoceronte corre atrás de um carro igual a esse. E, mano, o cara tem que meter o pé, senão ele... Mano, ia derrubar o balde. Coloca isso, Tur. Vocês viram? O bagulho corre muito rápido atrás do carro, velho. Eu tô morrendo de medo disso acontecer de verdade com a gente, tá ligado? Mano, agora o bagulho ficou louco. Yes. Ok. Demorou, parceiro, é isso aí. Ok. Mano, essa parte aqui é perigosíssima, perigosíssima. É o bicho mais perigoso que tá aí dentro. Tô com medo de verdade. Porque ninguém passa aqui. Aqui, mano, é muito a cerca elétrica, tá ligado? Aqui que fica o dinossauro, pra vocês terem uma ideia. Ele foi pra fora, mano. Foi pra fora. Tá bom. Agora, aqui, mano, aqui é o leão, rapaziada. Tem leão agora. Tá piga, mano. Leão. Aí deu leão aqui, meu parceiro. Meu pai, moço, aí deu leão. Pegou ele. Nossa, eu vou pegar o rabo do bicho. Vou pegar o rabo do bicho, Renan, e vou chacoalhar ele assim, ó. Nossa, mas será que ele é grande? Ah, deve ser. Ele deve ter a cabeça grande, porque ele tem aquele pelo, né? É isso, bem. Meio fino, magro, assim, forte.
E o rabo bem grandão, bicho, pegar o rabo, assustar ele. Correr atrás do bicho, fazer ele parecer um gatinho perto do Leo da Hart. Tamo aqui. E agora a gente tem que procurar, rapaziada. Vou até ficar gravando um pouquinho pra vocês aí, que eu acho. Antes dele parar. Porque aqui é assim, mano, tem que ficar caçando. Às vezes tá lá em cima das colinas. Às vezes ele tá, tipo, por aqui, tá ligado? Morrer. Louco, meu parceiro. Pô, você, meu cara, não tá parecendo que daqui a pouco apareceu um Tiranossauro Rex correndo? Ou aqueles de comer folha, bem altão? Não parece? O quê? Aonde? Aonde? Ah, lá em cima, mano! Vou pegar o celular, rapaziada, vou mostrar pra vocês. Mano, o bagulho tá aqui, velho. Tá aqui. Nossa, ali, mano. Lá em cima. Cadê o meu celular? Vou pegar o celular pra vocês verem. Sai daí, ó. Cadê, mano? Nossa, ali em cima. Tô andando lá em cima, tô vindo pra cá. Leão e a leoa. Todo mundo tenso. Caramba, mano. Ele tá subindo a montanha, tá ligado? Ele tá subindo. Tipo, ele poderia estar descendo, né? Pra ficar pertinho de nós. Olha lá. Nossa. Ó, onde que a leoa vai, o leão vai atrás, né? Pau mandado, caralho. Tá vendo? Oxi, se estranharam. Briga de marido e mulher. Vai, sai rolando. A casa lá. Vai pegar, pegando, ó. Montou. Tá encaixando. Rapaziada, olha esse bicho que me viu aqui agora. Eu acho que o leão deve comer ele, ó. Deve ser tipo carne. Toma kudu? Ó, esse aqui chama kudu, rapaziada. Tá mais com cara de boquinha, Miguel. Bicho comendo, machucando, bem de boa. Tem outro ali deitadinho. Do Neida, né? Ó, não vai ficar pertinho do rinoceronte ali, ó. Porque, ó, a pista vai bem ali, ó. Vem ali, ó. Que você tá aqui, cara? Ó, tô carente. Não entendo nada que esse cara fala. Você não entende, mano. Tá bom, obrigado. O rinoceronte tá com um filhotinho, né? É, o Jorge Linders vai ter isso. Meu Deus, onde que tá o cara? Deixa eu gravar. Vai imitar ele, você vai imitar ele. Ah, que salve gostoso. E o cara falando, galera, não saia do trem por nada, do caminhão. Mano, o Thiago tem a chance provável de... É agora, mano. Eu quero bagulho, mano. Eu quero bagulho doido, velho. Bagulho doido. Você quer que o Rino corra atrás de nós, né? Correndo, mano. Ele tá indo correndo agora. Agora o Rino. Meu Deus, terremoto. Isso tem chifre. Nossa, mano, vai ficar pertinho. Nossa, muito perto. Juro. Olha aqui, mano, muito perto. Tem a estrada aqui, ó. Na lama. Nossa, vai ficar muito perto. Meu Deus, o bagulho tá aqui à frente, mano. Que louco, mano. Ele tá com um bebê, mano. Tá com um bebezinho rindo. Nossa.
Nossa, 10. Olha. Que louco, mano. Sério mesmo. Olha o bundinho dele aqui, vem. Nossa, isso aqui foi massa, hein? Mano, olha os usaços no bicho. É, se correr atrás dele, ele ataca. Que louco, mano. Olha o pequenininho. De verdade, agora mesmo, sim, que meu massa, hein? Parabéns, viu? Não, massa. Essa daqui foi massa. Juro, foi coisa de louco, né, mano? Ele tava ali, ele foi andando até ali com o filhotinho e eu achei incrível. Isso aqui é África. Ah, você não achou África. Nada, né? África. Chá não, mano. Ah, acho que o gringo não gostou muito, não. Chuva, fica. Nada agora, a gente achou os elefantes, meu parceiro. Olha aí, mano. Ó. Vou puxar um zoom pra você. Olha isso, mano. O tamanho desse bicho incrível. Que bagulho grande, mano. Esse aqui é o verdadeiro elefante, mano. Muito grande. Elefante africano. A tromba grande. Mano, tem mais dois ali. Olha ali, ó. Mais dois ali em cima. Vamos zoar lá de tomar ainda. Olha isso, mano. Na Tailândia dá pra você. Que louco, velho. Mas de verdade mesmo, né? Tô gostando, mano. Sua viagem tá muito massa, muito diferente. É, então, é. Queria muito que o Gui tivesse aqui, mano. O Gui, né? É. O Gui que escolheu tudo. Ele escolheu tudo, mas tá top. Mano, eu tô gostando muito da viagem, rapaziada, porque sai do nosso cotidiano. Eu acho que isso também sai um pouco do dia a dia de vocês. É um vídeo diferente, tá ligado? Mano, eu tô amando por causa disso, tá ligado? Não importa se o bicho tá tão perto ou longe, mas, mano, a gente tá fazendo uma viagem entre amigos. É isso aí, Léo, gostei. Gostou? Gostei. Eu gostei disso também, de verdade. Muitos porque estão, muitos estão criticando, é um animal, então chama ele. Aí, ó. Renata falando que os bichos estão muito longe, mas eu que eu gosto, tipo, é a viagem. Mas, mano, de verdade mesmo, tô amando a viagem. É muito diferente, é uma cultura muito diferente. O lugar é bem diferente, mano, ó, tipo, tudo que você é. E aonde você mora agora, perto da sua casa tem um bagulho desse, tá ligado? É. A rua é de areia, mano. Não é tipo terra, tá ligado? É um completamente. Um ambiente diferente. E é muito massa, velho. É muito massa outras culturas, tá ligado? Imagina você tá andando, mano. Olha só o tantão de montanha que tem, velho. Tipo. Você muda, tá ligado? O ambiente muda os seus hábitos. Então, gostei. Perto de uma cabana aqui, eu acho que é pra comprar lembrancinhas, ir no banheiro, comer um salgadinho. Olha lá, ó, tem até caipira, Thiago. Uhul! Thiago tá todo. Ele tá com frio e tá com tudo ao mesmo tempo, tá? Chegamos. Ainda sou Rafika. Vocês não ficam sem mim, viu? Ah, por quê? Não é legal. Mano, assim. Eu te amo. Na minha viagem, tá ligado, né? Que eu vou liberar quase tudo pra você. Ei, lá ele. Vou te liberar dois itens, tá? Léo, filma esse bicho, tá vindo aqui? Dormi no quarto. Não, aí não, velho. Ah, tá. Qual o bicho? Atrás de cima. Esse foi bom. Levou um susto. Levou um susto. Nossa, rugiu. Esse aí rasgou a cueca. Rasgou a cueca. O leão tá aqui. Que cara tonto. Cheio de merda aqui. Olha, até molhou a cueca. Ainda bem que chegou no banheiro, Renato, aproveita. Viadão, o tio Bosco foi dar um peito. Você rasgou a cueca. Você tava de boa, né? Bom, eu vou fazer minha thumb. Olha como que é o caminhão, rapaziada. Ai, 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 ai. Ai, tá tão frio que minha perna tá travada. Que louco, mano. Chama. Ai, mano, tô gostando. Gostando do ambiente. Que massa. Olha o caminhãozão como que é. Safari! Toma, Thiago! Vai, Thiago! Vai, Thiago! Vai, Thiago! Toma! Molecada!
Vamos brindar. Vamos brindar. Joga uma na minha, joga uma na minha. Uma. Hey to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Rapaziada, vamos tirar uma fotica agora. Pega um copo, pega uma taça. Eu falei pra comprar o Gnocco ontem, viado. Mosca, tem lá. É lá. Vem, né? Para de gastar toda. Você tá tudo bem? Pega uma taça, vocês dois. Pega uma taça lá. Isso, um brinde na vida. Um, dois, três, e... Mais um. Vamos ver essa foto ou nós temos que juntar aqui? Não, vou fazer retrato. Vai, vai, vai. Vamos com o retrato dele. Não, precisa passa, cara. É, meus parceiros, isso aqui, mano, tá uma viagem incrível. Só não é pra animar esses gringos aqui, porque esses gringos é muito triste. Ó, os caras de boa, mano. Mosca, esse tira pra mim. Uhul! Ninguém nem liga pra nós, né? Ô, nós dos mais animados aqui. Os caras, que é isso? Nossa, que é esses malucos? Só, moço, quem perdeu? Assim, Renato, com certeza. Pode cortar aí. Eu fui devolver meu copinho, tô atrasado. Todo mundo aqui. Ah, minha cabeça. Eu ia dar um rolo, eu fui num 360 e volta do elefante. Quanto que é esse produto pro cara lá? Eu perguntei, ele falou $67. Quanto que é isso? $110. Quanto que é? Mano, nossa, se nós puder dar uma voltinha de quadriciclo, ia ser massa, hein? Olha os caras de quadriciclo aí. My friends! Esse cara é mó descolado, né? Chama, filho. Chegaram, tipo assim, a galera da escola dos Estados Unidos, né? Galera da escola. Yes, Playboy. Chegaram os Playboys, entendi. Playboy. Chegaram o rosto, eles ficaram o rosto. É? Massa, mano. Se a viagem fosse um pouquinho melhor, né? Acho que é isso. Thiago, se a viagem fosse um pouquinho assim melhor, nós conseguiríamos um quadriciclo. Nossa, é melhor, só um pouquinho. Nossa, a data do barão não tá bom, né? Olha lá o quadriciclo, ó. Tchau, zebrinha! Tchau! Mano, olha o tanto de zebra. Mano, eu acho que a gente tá voltando embora. Não sei ao certo, mas eu acho que a gente ainda vai ver uma girafa. Mas esse aqui é o caminho de voltar para pra casa. Olha a montanha lá, girafa! Ah, é? Sério? Mano, ó, os elefantes lá atrás, mano, é muito massa, velho. Oi? Lá atrás, ali, depois das pedras na esquerda. Tipo, você vai andando, você vai ter que caçar os bichos, tá ligado? Tipo, andando, aleatório, do nada, bicho. Incomoda muita gente. Mata elefante, incomoda muito mais. Fica elefante. Nossa, mano, papai, tamo na água. Olha ele, mano, que louco. Vocês não estão vendo muito bem que eles estão dentro da água. Nossa, Fê. Olha lá, mano. Nossa, que louco. Olha lá na frente, rapaziada. Aqui na frente é pato, tá? Que louco, mano. Pra finalizar com chave de ouro, então, viemos o popótamo nadando. Foi massa isso, viu? Massa pra caramba, velho. Ô, Nan, parabéns, mano. Mas se você tivesse ido lá no meu, na minha viagem ali do Peru, você teria gostado muito mais. Mentira, você ia sofrer se pegar as montanhas. É, se eu subir montanha pra caramba. Ai, mano, de verdade, curte, velho. Acabou. Tchau, safari. Helena, teve um dia lá do Peru que a gente dormiu 2 horas só. É mesmo? 2 horas, acordamos, né? Foi o dia que nós subimos a montanha de... Meia-noite lá. O líder fazia acontecer, né? A gente foi dormir, meia-noite, das 2 da manhã acordamos, já foi alguns rolês. Foi dois rolês, foi o de gelo. Isso aqui que é um líder, tá? Faz, de cavalo. É, hoje é gelo. Agora vai descansar agora. Lá pra você, a gente chegou morto. Mano, de verdade mesmo, tô realizado. Vi muito bicho que eu só vi pela TV, tá ligado? Tipo, mano, é animal selvagem, viu? Você não espera encontrar no meio da rua, no meio da cidade ou numa floresta, tá ligado?
Tem que ser, mano, no safari. E a gente veio, tá ligado? Gostei pra caramba, de verdade mesmo. Renan, quero agradecer você pela viagem, de verdade mesmo. Eu sei que era do Gui, mas de verdade, você pegou a frente e liderou bem, gostei. E eu, mano, de verdade mesmo, gostei da viagem porque todo mundo veio, tá ligado? Tipo, nós amigos tudo e... Ué, a gente veio pra se divertir, tá ligado? Foi legal também, porque aqui fala muito inglês, né? Aham. E aí o único que tem pra me ajudar aqui é o Mosca, daí nós tá se desenrolando bem, né, na recepção. Ah, só o Mosca, e eu? Ah, Renato. Dá uma palhinha do inglês aí. E o best friend, e best trip. Aí, ó. Aê! Gastou. Ele falou assim. Tava tudo, mano. Meu melhor amigo, melhor viagem. Não, foi. Ó, oh, tá aprendendo inglês agora. Ah, aí, tá ligado? Tô andando com os caras aqui, né? Porque andar com o Renato não serve. Tá sendo legal pra caramba. Os caras tá dando. Graças a Deus, tá saindo daqui. É verdade, os caras. Aí grita, viu? Os caras veio ficar de boa aqui, né? Tasmania. Biscoitinho da vovó. Não importa o que você faça para agradar as pessoas nunca vão. Vamos passar uma noite aí? Tá louco? Mano, Renan, você pode tentar agradar todo mundo, mas vai nunca agradar, vai conseguir agradar. É isso aí, Léo. Você não deixa ele, tá? Mano, o Renan tá cascando. Porque os bichos estavam longe. É o que for, safari. Eu acho que não foi do lugar errado. É o quinto maior safari. Ah, não, essa viagem tá ruim mesmo, né? Abre a porta. É o quinto maior safari? É o quinto maior safari do Cape Town. Então é isso, rapaziadinha. Eu vou deixando esse vídeo por aqui, mano. Espero muito que vocês tenham gostado da África, mano, do nosso passeio, tá ligado? Eu de verdade mesmo, fora as zoeiras que a gente teve com o Renan, eu gostei demais, mano. Foi uma experiência muito louca pra mim. Queria vir, mano, com a minha família um dia, tá ligado? Pra eles verem essa experiência, porque, mano, é muito louco você sair do seu país, conhecer outras culturas, outros habitats, outros, mano, tipo isso aqui não tem no Brasil nunca, tá ligado? E ainda mais ver esses animais selvagens que eu só via por televisão, tá ligado? Então de verdade mesmo, gostei demais. Renan, tá de parabéns pela sua viagem do líder. Tamo junto, nego. E é isso. Amanhã tem mais. Se pá, nós vamos nadar com tubarão. E eu tô ansioso pra essa aventura, mano. Que nadar com tubarão tem que ter coragem, parceiro. Você eu, vai? Eu não vou, mano. Eu vou junto com vocês, mas eu não vou nadar, não. Vamos eu ver vou. Na hora, vamos ver na hora. Eu vou, mano. Eu vou colocar GoPro assim certinho pra ver o tubarão passando. Tomara que seja legal e o tubarão não esteja longe. É. Tomara que o tubarão chegue pertinho da jaula. É isso, mano. Valeu, falou e fui. Olha isso, rapaziada. Esse aqui é o rolê de amanhã, mano. Rolê com os tubarão, pai. Você tá doido. Tomara que a gente veja isso e não isso.